aqui para me ensinar alguma coisa, digita 2. Quem tá aqui para aprender comigo, digita 1. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Muito pouco aluno. Quando tiver o mínimo 10, eu volto a mostrar a tela. Quem digita um, vamos fazer o seguinte, tá? Vocês quatro que digitaram um, tem a incumbência de escrever um texto aí avisando que é pra quem. Vou até copiar a pergunta pra vocês aqui, ó. Pra facilitar. Porque pelo jeito só tem hater no chat, né? Só tem quatro caras que não são hater. Então cabe a vocês ficar avisando isso no chat. Se vocês não ficar avisando de vez em quando, eu vou banir cada um de vocês que digitaram. Quando 10 pessoas confirmarem, eu abro a tela de novo. Vocês que digitaram um, se não tem nenhuma dúvida sobre o que eu expliquei, digita um de novo.